Hello, Kidding Guide 1. Oi, meus alunos do Jardim 1. Vamos lá para ver mais uma atividade hoje? Estamos no módulo 7, Numbers. Né? A data é dia 21 do 10 da atividade. Né? Que é essa daqui. O que, que vamos fazer? Paint the balls in, in this. this These. São dois. Ice cream. Like to the numbers with different colors. Né? Vocês vão ver os números aqui embaixo. Aqui tem um five que vocês vão ligar aqui. 5 e 6. Tem aqui o símbolo, né? Como se bota o número. E embaixo é como se escreve, ok? O que vocês vão fazer? Aqui tem que pintar cinco bolinhas. Tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis. E aqui tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis bolinhas. Só que você vai pintar somente cinco. E aqui você vai pintar seis, ok? E cada bolinha eu quero uma cor separada diferente, tá bom? para que fosse um sabor diferente um do outro, ok? Em cada um dos sorvetes vocês vão fazer isso. Vocês podem pintar a bolinha e depois pintar a casquinha, ok? See you next class, bye bye, é só esse dever de hoje. próxima é semana que vem.